Olá, amigos, tudo bem? Quem fala aqui com vocês é o Thales, da Tauro Relógios, e hoje eu venho apresentar para vocês mais um review de um relógio muito famoso, um relógio que foi lançado recentemente, está disponível para compra em nosso site, e é um relógio diferenciado. Claro, muita gente conhece o Oriente, que é uma marca aí japonesa, uma marca de tradição, uma marca que, em questão de relógio, no quesito, né, relógios automáticos, principalmente relógios para mergulho aí, para iniciantes, são relógios excelentes. É uma marca que carrega muita tradição, mas muita gente também não conhece que a Oriente tem uma linha superior. Da mesma forma que a Seiko tem os grandes Seiko, né, que seriam a marca superior top da Seiko, vamos dizer assim, a Oriente também tem uma outra marca que se chama Oriente Star. Então essa marca Oriente Star, ela praticamente é montada aí dentro da mesma fábrica do Oriente, mas existe aí uma diferença no processo produtivo, processo de acabamento, peças, forma que os produtos são montados, e são peças mais exclusivas também. O Orient Star, praticamente todos são japoneses, então não tem Orient Star aí montado fora da fábrica do Japão. E esse relógio que eu vou mostrar para vocês hoje, como vocês podem ver, tudo aqui em japonês, né? É um relógio diferenciado por ser um relógio diver, e é considerado um diver premium, que é um relógio no qual a Orient Star ela ainda não participava aí na concorrência com seus outros players do mercado, entendeu? Então vamos lá direto ao ponto, porque já tem 1 minuto e 36 que a gente está mostrando a caixinha e ninguém tem paciência para esperar tanto. Então vamos lá. Primeiro ponto, eu não sou de criticar os produtos que eu vendo, tá, galera? Porque aqui na Tauro eu geralmente tento vender os melhores produtos, eu tento fazer uma seleção bem de pente fino mesmo, para tentar mostrar e apresentar para vocês o que há de melhor na relojoaria, claro, acessível. Mas eu não gostei muito da caixinha desse Orient Star. Eu já vendi muitos outros, tanto da época que a gente vendia diretamente da Oriente aqui do Brasil, quanto a partir também do momento que a gente começou a fazer venda de produtos de fora do Brasil com exclusividade, e nenhum deles até hoje veio com uma caixa tão simples. Geralmente são caixas de madeira ou são caixas aveludadas. Essa aqui tá só um papelão mesmo, parece até uma caixinha do Orient Nacional. Então fica aí o puxão de orelha, né, para Orient Star. E meus amigos japoneses vão tentar melhorar as caixas para os próximos, beleza? Crítica feita, vamos abrir a caixinha e acessar o relógio. Então dentro da caixinha a gente pode ver o relógio. Vou mostrar aqui de lado, a gente tem um manual em japonês, a garantia, né? A gente tem um manual também, Seiko Epson Corp, que é o mesmo grupo, né, praticamente, que fabrica. Bem grande, não vou abrir porque depois dá uma trabalheira para poder montar de novo. Reza a lenda que depois que você abre esse manual uma vez, você nunca mais consegue dobrar ele, né? Mas vamos ao relógio, tá, galera? Vou passar um overview aqui para vocês, para depois dar maiores detalhes. Relógio totalmente em aço, pulseira em aço, fecho em aço, assinado. Vou tentar mostrar o fecho aqui para vocês. Totalmente em aço. A pulseira totalmente em aço também, com elos sólidos, como vocês podem ver no vídeo. Vou guardar esse plástico aqui porque tem que voltar pro relógio, né? Acabamento polido. Bem maciça. Acho que deu para perceber isso. O fecho, a gente tem um micro ajuste aqui e um extensor. Esse extensor pode ser acessado pela parte de baixo. Só não vou abrir aqui para vocês porque costuma riscar a parte de baixo. Esse extensor é para o relógio diver ele aumentar de tamanho. Melhora a segurança e também facilita vestir por cima de algum tipo de traje. Ele tem um ajuste fino aqui, de 4 furos, para poder aumentar o tamanho dele sem você tirar elos. O fundo do relógio tem a logomarca da Orient Star, assinado. Tem uma inscrição citando que é o cristal safira. E a inscrição aqui acima, feito no Japão.
que é um relógio aí totalmente JDM mesmo. Epson, que sei que o Epson é a organização aí que fabrica esse relógio. Agora vamos ao que mais importa, o mostrador, né? Preto, automático, calibre automático. Esse relógio ele não é grande, ele tem 43,6 centímetros de caixa. É um relógio com tamanho muito bacana e fica médio aí no pulso. Médio para grande, né? Sem exageros. Então é um diver aí que pode ser utilizado tanto para a prática profissional do mergulho, que é o objetivo dele, quanto no uso do dia a dia. O mostrador preto combina com bezel preto, com aplique em alumínio. E nesse aplique a gente tem as marcações dos números 10, 20, 30, 40 e 50. Temos um pip luminoso às 12 horas. O bezel ele é rotativo unidirecional, ele só gira para a esquerda. Todo diver ele é unidirecional ou precisa de ter trava, né? E não volta, por questões de segurança. E esse bezel ele possui 120 cliques. Opa, passou. O toque não deixa passar. Vamos voltar lá e vamos voltar e colocar alinhadinho. Pronto, agora acho que ficou alinhado. Ou não, né? O ponteiro dele é arredondado, tanto a parte de indicação das horas e dos minutos, quanto a parte de trás. E o ponteiro de segundos, ele tem um contrapeso mais grosso do que o ponteiro. E também possui lumen na parte da pontinha para poder acompanhar aí em alguma situação de falta de luz. Já que o lumen do relógio, que está dando para ver mais ou menos, que eu estou no ambiente não muito claro, mas o lumen dele é bem forte, após ter contato com o sol. Às 12 horas no mostrador, a gente tem esse ponteirinho, que seria a reserva de marcha. A coroa desse relógio é rosqueada e assinada pelo Orient Star. Então, quando a gente faz o desroscamento da coroa, a gente tem acesso à corda. Então, no sentido horário, a gente vai dando corda. E como vocês podem perceber, na parte de cima, aquele ponteirinho da reserva de marchas, o indicador vai subindo. Então, ele vai de 0, 25, até 50 horas. 50 horas é a reserva de marcha desse relógio. Ou seja, ele vai durar 50 horas sem nenhum tipo de movimento, sem pegar corda. Até a duração do calibre. Esse é o primeiro estágio, tá? No segundo estágio da coroa, a gente tem acesso à data e no terceiro, a gente tem acesso às horas. Vamos colocar as horas aqui numa posição de segurança. Nunca é indicado fazer o ajuste depois das 21, nem antes das 3 da manhã. Então já tirei desse horário. Lembrando que tem a função hack também. Como eu puxei, o segundeiro está parado. Então essa função de parada de minutos ela se chama hack manual. Então vamos voltar aqui para trocar a data, que é o primeiro estágio. Ele faz a troca da data, às 3 horas. Feito o ajuste, volta para o estágio 0, empurra a coroa contra a caixa e faz o rosqueamento. Pronto, está travado, o relógio está pronto para poder ir mergulhar sem ter nenhum tipo de dano, não vai entrar água, nada do tipo. O acabamento da caixa, também lateral, é polido. Perdão, escovado, falei errado. Polido na parte de baixo, na lateral escovada. E nas garras, a mesma coisa. Ele tem um polimento circular. Aqui, aqui, aqui e aqui. Esse relógio é maravilhoso. Eu vou tentar polir no pulso, só para vocês terem uma noção de como que fica o tamanho. E no final eu passo as características técnicas completas dele, tá bom? Vestiu perfeitamente para mim. No limite do tamanho. Eu não gosto de relógio maior do que isso. Meu pulso é fino, eu achei que ficou ideal. Não é muito alto. É um relógio que veste aí com muita beleza. Agora vou passar para vocês as características técnicas. São características aí, a gente vai fazer uma colinha no nosso site. Então já peguei aqui para poder mostrar para vocês. Então, a referência dele, tá, galera? Vamos lá. Referência RKAU0301B, cristal safira. O mecanismo, o calibre que ele utiliza é o F6N47 automático in-house, um calibre de produção da própria Oriente, 200 metros, então relógio para mergulhos profissionais. Diâmetro da caixa 43,6 mm, altura 14 mm,
peso aproximadamente 134 gramas. Esse relógio ele já está disponível no site para compra. É um relógio que após você fazer a compra, a gente vai fazer a importação diretamente do Japão. Opa, o bezel ficou torto, vamos voltar aqui. A gente vai fazer a importação para você diretamente do Japão. O preço do site já é o preço final sem taxas. E você adquirindo, a gente vai entrar em contato aí com vocês para poder passar todos os processos da entrega. Fechado, amigos? Espero que vocês tenham gostado. O review já está chegando ao fim. 10 minutos e 30 segundos aqui mais ou menos de review. Acho que valeu a pena, esse relógio merece. Peço que você se inscreva no canal, tem uma setinha aqui do lado, para poder receber os próximos vídeos. Deixa seu like e até a próxima. Abraço!